Eu odeio a noite da lareira calorosa! Toda a Equestria seria bem melhor se pulássemos o dia de uma vez. Dizem que é a noite da lareira calorosa. Dizem que é tão linda e que é tão maravilhosa. São só palavras sem verdade ou sentido. Seria bem melhor se ele fosse removido. Todos dizem que é um dia sem igual, pois pra mim tem que acabar. Isso é fundamental. Vamos lá! A magia vai funcionar. Isso tudo acaba agora. E o melhor presente que eu posso dar é mandar logo tudo isso embora. Não terão mais brinquedos, vocês vão ver. Depois que eu terminar o que eu vou fazer. Adeus, noite da lareira calorosa. Chegou o fim dessa noite odiosa. Chega de aguentar essa festa tão forçada. Chega de fingir, isso tudo me agrada. É só um dia a menos, ninguém vai notar. E a noite da lareira calorosa não vai nunca mais chegar. A magia vai funcionar. O meu feitiço é poderoso. Vão se esquecer e nunca mais lembrar. E Equestria nascerá de novo. Eu nunca mais ouvirei dizer. Feliz noite da lareira calorosa. Vão se esquecer. Quando o encanto for lançado, toda a Equestria será bem melhor. E eles terão que me agradecer por isso. Espera um pouco. Snowfall não gosta da noite da lareira calorosa e decide lançar um encanto para se livrar dela de uma vez? Isso parece um pouquinho extremo. Diz a Pony que tentou deixar todos iguais, trocando sua cute mark pelos mesmos sinais. Eu acho que o Spike quer dizer que todo pônei tem suas razões para fazer as coisas. Até a Snowfall. E se eu puder continuar a história, nós podemos descobrir quais eram. Prossiga. Snowfall estava decidida a lançar um encanto que apagaria a noite da lareira calorosa para sempre, quando uma voz na lareira chamou sua atenção. Quer mesmo ir em frente com isso? Quem é? O espírito da lareira calorosa do passado, euzinha. E nós duas temos que bater um papinho. Um espírito? Eu não fiz nenhum encanto de invocação de espíritos. O que você tá fazendo aqui? Achou que um encantamento desses passaria sem que algumas forças poderosas notassem? Chamou nossa atenção, Snowfall Frost. E temos algumas opiniões bem fortes contra o seu encanto. Temos? Os outros vão chegar logo. Por enquanto, somos só você e eu. Vamos dar uma volta. Temos muito pra ver e quase nenhum tempo pra isso. Eu não vou a lugar nenhum. Tenho um encanto para lançar. E não preciso de uma lição de história sobre a noite da lareira calorosa. Não vamos ao passado para aprender sobre as festas. Nós vamos aprender sobre você. Quando se é jovem, a vida é incrível. Você pode ser o que quiser. Só brincando e aprendendo, sonhando e crescendo, aproveitando o que puder. E cada escolha que você tomou resultou no pônei que se transformou. É hora de olhar pra trás, então recordar, deixar o seu passado falar. Oh, como você era fofa! E não parecia estar tão brava com a noite da lareira calorosa também. Olhando pra trás, é fácil de ver, você estava tão feliz. Olhando pra trás, é fácil entender, ouvindo
que você pensa que está fazendo, Snowfall? Decorando a sala para a noite da lareira calorosa, professor Flint Hart. Você disse que queria aprender a ser uma unicórnio poderosa, não disse? Eu quero! E qual é a forma de se tornar uma unicórnio poderosa? Trabalhe duro, aprenda e use suas habilidades para uma equestra melhor.